André é um safado. Ele pega todo mundo e mente. Ele é um mentiroso. Não, é que, meu, ele é esperto. Você não vale o ar que você respira. Não vale por quê? Com gosto de palmito ainda, tonto. Tô comendo aqui palmito. Ah, esse é o jogo, né? Tem que entrar. Ah, deixa eu pegar aqui uma fruta. Cara, você não vale nada! Minha mulher tá dormindo, desculpa. Vai devagar. Nossa, você tem mulher? Ele pega todo mundo, você não tem noção. A gente tá resolvido, todo mundo se resolveu. Sério? Então... Você vai dormir com as duas? Não, vou dormir só com a Rafa. Acho que ela tá meio nervosa comigo. Falando, hoje tá nervosa. Melhor ficar de boa, isso aí. Tá de boa. Ele é muito filha da putão. Caralho, cara. Pegou um abacaxizinho. Tu não existe, cara. Não, não é possível. Será que eu tô errado? Não, não sei. Hã? Não sei. Come um palmito. Um palmito? É, ali, ó. Tô com palmito na boca, para. Eu tô com palmito na boca, coelho. Tu vai parar com essa porra, tu é fofoqueira pra caralho. Eu não falei mais. Tu é fofoqueira. Eu falei. Pra caralho. Ai, que eu não vou falar mais. Não vou falar. Tô com palmito na boca, para de ser besta. Também não vou falar mais. Eu quero que todo mundo se foda nessa casa.